Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui em mais um Qual é a Dúvida, em que o cliente veio na oficina queixando que sua moto estava fazendo barulho anormal. Estou aqui com esse motor aberto porque o barulho ele percebia só quando andava em terceira marcha. Era que ele percebia que fazia tipo um roncado diferenciado em relação às outras marchas. Eu abri, eu constatei que a engrenagem de terceira ela estava com desgaste. Deixa eu ver se eu consigo focar. Isso. Você reparar bem, a engrenagem de terceira dela está com os ressaltozinhos, umas cavas. E essas cavas fazem com que eu venha acontecer, que eles venham fazer um ruído anormal em relação às outras engrenagens. Aqui está. Eu gostei e queria muito compartilhar com vocês essa simples informação, porque em determinado momento você pode estar andando na sua moto aqui, ó, essas engrenagens em perfeito estado, e do nada você perceber em algumas das marchas algum barulho anormal. Não esquenta a cabeça. Cada engrenagem nova dessa custa em média 35 a 40 reais. E fora a mão de obra, mas mesmo assim compensa. Porque você sabendo do que está acontecendo ou o que é na sua moto, você não vai como um leigo para a oficina, mas leve para o mecânico de confiança, para que você não venha ter o prejuízo maior. Pergunte, compartilhe em mais um Qual é a Dúvida. Estou mostrando aqui em relação a essa moto 150 2008, em particular porque foi a que eu peguei, mas isso pode acontecer com qualquer moto e em qualquer cilindrada. Compartilhe e curta e se inscreva no meu canal em Qual é a Dúvida.